BT Casal com mais uma fera aqui do Beach Tênis. Fala, Marcião! E aí, galera, tamo aí, vamos que vamos! Quanto tempo você joga Beach Tênis? Puta, eu tô jogando faz 1 ano e 4 meses agora, Beach Tênis. E quem te apresentou? Como é que você começou? Foi um amigo, eu fui viajar pra Floripa em 2021, cheguei lá, todo mundo jogando Beach Tênis. Eu falei, caramba, que esporte que é esse aí e tal. E agora que eu voltei pra São Paulo, procurei uma arena, caí aqui na TO, Arena TO. Aí, primeiro dia, fiquei aqui das 11 até a 1 da manhã. Viciou? Viciei e não parei mais. E você treina, você faz aula, como que é a tua rotina de Beach Tênis? Eu treino de sexta, faço day use sábado e domingo e disputo alguns campeonatos. Até ganhei alguns já, hein? Ah, é? Já ganhei 2 mistos. E um masculino. Você prefere jogar misto ou masculino? Eu prefiro jogar misto hoje. Eu tô especializando no misto. E você tem duplas fixas, você roda? Não, eu tenho uma dupla fixa que é a Cláudia Lendes, mas joga muito, minha parceira. E estamos super entrosados. E hoje vamos participar de um torneio lá na TO, aqui na TO. Olha como a TO tá bonita pra esse torneio, galera. Daqui a pouco vai começar um baita torneio aqui da Arena TO. Você tá na mista mais 40, é isso? Isso, misto mais 40, eu e a Cláudia. Logo mais estaremos na arena aí. E na masculina, você joga com alguém fixo ou não? Não, na masculina eu jogava com o Rafa, mas ele tá treinando muito e eu não tô podendo treinar no nível dele, deu um tempo agora. Agora, o bichinho picou mesmo, né? Bichinho picou e não tem... Galera, picou, já era. Quando você vem para um day use, você costuma ficar quantas horas jogando? É no mínimo 5 horas. Vários jogos? Vários jogos, vários, né, níveis. Desde B até iniciante, a gente joga pra caramba. Você teve já alguma lesão por causa do beach tennis, alguma coisa? Já tive uma hipodilite lateral. No começo, não tinha técnica, joguei com a raquete errada. Aí fui aperfeiçoando a técnica, adquirindo uma raquete melhor e hoje... Acabou o problema. Você tem algum cuidado hoje? Você treina mais musculação? Eu sou personal trainer, né? Olha a camisa aqui. Treino bastante antebraço, rotação, manguito também, tenho treinado bastante. E a musculação é fundamental, tem me ajudado muito. Maravilha, parabéns, sucesso pra você, meu irmão. A gente se encontra, hein? Nas quadras, hein? Tô junto, galera. Valeu!